Eu adoro ouro. Ai, meu Deus do céu, eu adoro ouro mesmo. Fala aí pessoal, aqui é o Venom Extreme, trazendo mais um vídeo de Venom e Hightailo no Minecraft. É o nome da série maior que eu já fiz na minha vida, galera. No episódio anterior a gente conseguiu roubar um dragão e lá vocês viram que tinha uma caverna. Nós vamos hoje entrar na caverna do dragão pra ver se tem tesouros lá. Eu espero encontrar ouro, porque eu adoro ouro. Ai meu Deus do céu, eu adoro ouro mesmo, galera. Já deixa aquele like aqui no início do vídeo, isso ajuda o tio Venom pra caramba. Galera, vamos botar uma metazinha de like aqui nesse aqui? Nós já fizemos 4 episódios, não pedimos nada de like. Será que... Eu não sei se em Minecraft isso é possível. 20 mil likes, mano? Será que a gente consegue colocar 20 mil likes aqui em Minecraft? Se puder... Cara, ajuda, sério. Vamos bater 20 mil likes aqui, vai deixar o tio Venom todo feliz. Cara, 10 mil likes em uma hora. 10 mil likes em uma hora. Dá seu like agora, sério. Começa a assistir o vídeo, já deixa o like. É importante, ajuda. Nunca se esqueçam, galera. E você que chegou no canal aqui agora não é inscrito, se inscreva aí no canal, ativa o sininho. E você que tá inscrito, galera, isso é importante. Sério, é muito importante pro YouTube saber que você quer receber os vídeos do canal. Deixa seu like, ativa o sininho. Faz o seguinte, você que é inscrito no meu canal, se desinscreve do canal agora, volta a inscrever. E ativa o sininho, se desinscreve, se inscreve de novo e ativa o sininho pro YouTube ver. Caraca, caraca, o cara se inscreveu, ativou o sininho e deu like, meu amigo. Sério, pro YouTube recomendar pra gente, cara, isso é importante demais. Vamos partir, galera, vamos partir pro assalto, porque nós é bolado. Nós vamos pra aqui. Eu nem tirei aquela marcação dali onde eu morri, mano. Por quê? Porque eu quero saber onde é a casa do dragão, tá ligado? Eu tô levando carninha, tô levando uma sticks e tô levando uma workbench. Caso a gente pegue mais diamante, a gente simplesmente... Ai, deixa eu vestir uma armadura. A gente simplesmente já crafta uma picareta, tá ligado? Se bem que eu não sei se vou fazer picareta ou armadura. Porque essa armadura aqui tá full, galera, ali. Eu não sei se a de diamante vai ficar... Melhor que essa não, acho que a de diamante vai ficar igual a armadura de chitim. E é muito fácil, mano. Sério, fazer armadura de chitim é muito mais fácil que fazer armadura de diamante. É pra cá. Tá, eu vou tirar agora a terceira pessoa, porque a gente vai enfrentar grandes perigos, galera. Nós vamos enfrentar grandes perigos agora. Eu não fiz uma pá, velho. Podia ter feito uma pá. Porque eu vi que aquele buraco ali é perigoso. Aquele buraco ali é bem perigoso. Será que o dragão vai estar por aqui, mano? Tomara que esteja dentro d'água ainda. Ó, a gente pode depois ir naquela ilhazinha lá, ver o que tem lá, por lá, mano. Ó, beleza. Aí é esperto, vendo? Aí tu foi esperto. Beleza. Mano, é um cavernão, hein? É um cavernão, hein? É a caverna do dragão mesmo. Vamos pegar... Agora é... Olha, estalactite e estalagmite. Isso aqui é uma estalagmite porque ela cresce de baixo pra cima. E estalactite, ela cresce de cima pra baixo. Caraca, tio Venom é cultura, mano. Sério, tio Venom é cultura. Tem água aqui, mano. Tem água aqui. Ah, olha lá um esqueleto. Me dando flechada. Pera aí, galera. Ah, eu não posso morrer por aquele esqueleto não, mano. Sério. Eu não posso morrer por aquele esqueleto ali não. Eu tenho que tapar essa água, mano. Tio Venom tem que achar onde tá vindo essa água. Ó, quase não dá pra ver, mano. Tá ligado? Deve ser daqui. Pera aí. É daqui, de certeza. É daqui mesmo. Beleza. Aqui não tem nada. Deixa eu tirar isso aqui da minha mão. Porque eu quero pegar as coisas. E se eu tiver com a tocha na mão,
Eu não consigo pegar. Beleza. Vamos comer. Não, depois eu como o resto. Mano, vocês viram esse bug aqui? Sério, olha aqui. Isso aqui é um bug? Eu vi as tochas agora e fiquei bolado. Ó. Tô com 6 tochas ali. Beleza, deixa eu botar aqui a tocha na mão. Deixa eu botar isso aqui. E vamos tentar pegar um item. 6 tochas. Quero fazer um teste. Olha lá, 64 e 7. Sei lá. Sei lá, mano. Critical, mano. Critical. Dá uma flechinha aí. Dá uma flechinha pro tio vendo aí. Meu Deus. Meu Deus. Beleza. Olha esse bloco. Que isso? Magic Crystal. Um cristal mágico, beleza. O que que ele faz, galera? Deixa aí nos comentários o que que esse Magic Crystal faz. Olha, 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 olha. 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 A traiçoeirice das cavernas, mano. Caverna é uma coisa muito traiçoeira. Vamos com cuidado. Vamos com cuidado. Deixa eu ver o que tem aqui. Nunca é demais saber. Eu adoro essas cavernas gigantes, mano. Tem troll aqui também, tá, galera? Vai que aparece um troll. Esmeralda. Zumbi vindo. Beleza. É esmeralda, né? Esse Magic Crystal tem tanto que agora eu perdi... Caraca! Que agora eu perdi a esperança dele ser uma coisa boa. Sério, esse Magic Crystal tem muito. Eu perdi a esperança que ele seja uma coisa boa. Esmeralda pra quando a gente encontrar um villager. A esmeralda tá muito bonitinha aqui, mano. Pega. Bugado, bugado. Ouro. Adoro ouro. Ouro, pega. Não, ouro eu vou pegar, velho. Vai tomar banho. Vou ficar aqui meia hora pegando, mas vou pegar. Ouro é ouro, mano. Ouro é ouro. Pelo amor. Pegar mais uns ferrinhos aqui. Pra gente se encher de ferro. Quando a gente tem muito ferro, a gente fica... ferrado. Casal. Meu Deus, parei, parei. Eu sei que eu sempre falo isso, galera. Eu me senti vontade de falar de novo. Quando a gente pega muito ferro, a gente fica ferrado. Mano, eu vou pegar o Magic Crystal, mas eu acredito que seja uma coisa vulgar. Tá ligado? Tem tocha ali embaixo? Ah, se encontra aqui. Beleza, beleza. Beleza. Tô escutando barulho de lava. Mano.
Caraca. Tá. Pra ali não é muito interessante a gente brincar, não, galera. Ó, pra cá. Eu acho que não é muito legal a gente vir brincar. Deixa eu quebrar uma estalagmite dessa. Dropa nada. Vamos pro outro lado. Vou pegar carvão, mano, que eu vou ter que derreter esse ouro e esse ferro aqui embaixo. E eu quero encontrar diamante. Deixa eu ver em qual camada que a gente tá, galera. Qual camada que a gente tá? Deixa eu ver o F3. Estamos camada 18. Camada 18. Beleza. Lava pra cá. Ouro! Adoro ouro. Cara, eu vou me arriscar. Só pra pegar esse ouro, meu Deus. Deixa eu dar uma vasculhada primeiro pra limpar. Já começou a aparecer redstone. Beleza. Já estamos com mais uma camadinha abaixo. Isso é bom. Eu vou pegar assim, galera. Sempre claridade pra vocês verem. Sentar em cima que é pra gente não cair na lava. Ai, meu Deus. Ai. Pega. Não buga o ourinho. Sério. Ah, vem comigo que eu adoro ouro. É ouro isso mesmo? É ouro, minério de ouro. Mano, tá bugando. Beleza, peguei um, peguei o outro. Beleza, beleza. Beleza na represa. Camada 11. Camada 11, galera. Camada 11 é a camada do diamante. Vamos enfrentar aqui um perigozinho. Mas é por uma boa causa. Porque essa camada aqui é que vai ter os diamantes, mano. Será que a gente vê algum pela frente? Ou não, que só tá lava. Tá me dando nervoso, velho, jogar aqui perto dessa lava. Galera, eu vou dar uma jogada aqui. Se a gente chegar em algum lugar bom, eu volto. Olha só, galera, eu explorei pra aqui, cavei um túnelzinho pra ali. E decidi cavar um túnel aqui do lado e encontrei algo interessante que eu quero explorar junto com vocês, galera. Deixa eu tirar essa tocha aqui da minha mão. Pera aí. Que eu tô com medo, mano. Agora eu tô com medo. Ó. Olha lá. Eu quero chegar lá, mano. Eu quero chegar lá. Exatamente. Ai, meu Deus. Não sei se eu vou ter pedra suficiente. Porque a pedra aqui não pega automático, tá ligado? A pedra aqui vai pegando. Opa! Opa! Que é aquilo ali, meu amigo? O que é aquilo ali? Diamantezinho já. Caraca, muito perigoso, mano. Ai, meu Deus, eu não vou conseguir. Eu não vou conseguir. Ai, meu Deus. Mano, aquele diamante. Eu vou me matar por causa de um diamante, velho. Que eu tô ligado disso. Eu sou meio burro. Ai, meu Deus. Beleza. Não. Aí não, velho. Ai. Deixa eu ver se salvaguardar aqui, galera. Beleza. Não vamos ficar em cima dele. Opa! Beleza, pegamos. Tem mais um ali. Ai, eu não vou ficar em cima dele, não, mano. Embaixo dele vai ser lava, mano. Eu tenho certeza. A bilossuta. Que embaixo dele vai ser lava, mano. Ah, mano. Eu não vou morrer, não. Sério, eu vou embora. Depois eu tento pegar esse diamante. Eu tenho certeza que eu vou fazer besteira, mano. Eu tenho certeza que eu vou fazer besteira. Deixa eu ir reto pra lá. Vai que eu quero chegar ali pra ver o que que tem. Se tiver algum esqueleto dando flechada no joelho, eu tô ferrado. Opa, tem um diamantezinho ali. Uma esmeralda aqui. Ai, caraca. Morre. Morre queimado.
Não vai queimar, não? Ui! Deixa eu botar e espalhar tudo por aqui, mano. Beleza, beleza. Deixa eu comer. Pronto. Vida restaurada. Calma, galera. Tá tudo sob controle. Tudo sob controle. Tá. Beleza. Vamos começar por aqui. Beleza. Já temos dois garantidos. Três garantidos. Beleza, beleza. Não buga, não. Beleza. Vamos sair daqui. Boa. Boa, boa, boa. Tem mais? Tochinha aqui. Clarification, clarification. Esmeraldas. Tá, esse cristal, acho que isso é muito ruim, galera. Porque tá cheio de cristal, é muito fácil achá-lo. Nem sei se vale a pena a gente pegar tanto. Eu vou pegar, né? Vai que... Tá, mais diamante aqui. Deixa eu botar aqui. Mano, eu quero muito ficar protegido. Caraca, mano. A gente achou o farm do diamante, mano. A gente saiu pra caçar. Só achamos. Beleza. Aqui não é. Beleza, beleza. Beleza na represa, Venoninho. E esse vídeo tá ficando gigante. Porque a exploração, aventura, o rei da mina, dos diamantes. Olha, tem mais esmeralda pra gente pegar ali em cima, ó. Cadê? Deixa eu mostrar. Olha lá, olha lá, olha lá. E combinando com a minha armadura, mano. Galera, esse nosso vídeo vai ficar por aqui. No próximo vídeo vai ter mais aventura. Deixa eu tirar minha roupa, que eu gosto de ficar pelado quando eu falo com vocês. No próximo vídeo vai ficar, vai ter mais aventuras. Fiquem ligados aí. Deixe seu like, é importante para o tio Venom. Um grande abraço a todos. Fiquem bem.